Olá, como é bom receber você nessa cozinha preparada com tanto carinho para te acolher e dar dicas de uma boa receita. Receita do Padre com você na TV Pai Eterno, a casa do Pai na sua casa. Você está disposto a planejar alguma coisa para hoje à noite? Vai receber alguém, ou hoje, ou nessa semana? Está em dúvida sem saber o que que prepara? Não quer fazer aquela janta pesadona, quer uma comida suave, simples, básica? Bora lá! Batata ouriço. Vamos aos ingredientes. 6 batatas médias divididas ao meio. Azeite, sal, queijo. Levar ao forno, 180 graus por 30 minutos. Depois de fatiar. E é o segredo dessa receita, exatamente como fatiar. Eu vou te mostrar aqui em cima dessa mesa, porque não é... Ó, essa batata, ela já foi fervida. Sabe por quê? Eu já fiz outras vezes, e demora demais para ela assar, e ela acaba ficando muito ressecada. E é isso aqui, ó. Pôs esse palito, tá dando pra pegar bem aí? Esse palito é para não deixar o corte dividir, separar a batata. Opa! Uma estouradinha assim, outra, não tem problema não. Viu? Ficou inteirinha. Isso é que nós precisamos. Vou pegar uma tabuinha aqui, que vai ficar melhor para mim. Vai facilitar o meu trabalho. Deixa-me fazer, se tiver a batata como está aqui agora, grudando, você faça isso aqui, ó. Brusunta a tábua. Sabe o que é brusuntar? Breia. Põe o palito aqui. Tem gente que faz fino, fino, fino essa textura. Eu prefiro levemente mais grossinho. Acho que fica mais saboroso. Assim a gente faz com todas. Enquanto eu pico aqui, faço ela ficar do tipo ouriço. Você fala conosco aí, salva o número 62-3506-9800, 62-3506-9800, é o WhatsApp. Você salva esse número e fala conosco o tempo inteiro. E tem gente querendo anotar o seu recado e anotar seus pedidos de oração, fazer o seu cadastro, renovar seu cadastro. Tem gente disposto a... Ixa! Coloquei em cima do palito e estou cortando ela inteiriça. Acredita? Também fica distraído para o Zian, né? Então, 62-3506-9800 é o WhatsApp. Tem sempre alguém disposto a falar com você, a acolher você aqui nos nossos projetos de evangelização da TV Pai Eterno, do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, o único santuário no mundo dedicado ao Pai Eterno. Ok? Você fala com a gente, conheça as nossas iniciativas.
há quase 130 anos, os missionários redentoristas estão aqui, neste santuário, e numa paróquia importantíssima aqui na Arquidiocese, paróquia Nossa Senhora da Conceição, hoje também um santuário, uma matriz de Campinas, a antiguinha Campininha de Goiás, hoje santuário do Perpétuo Socorro. Os missionários cuidam daquele santuário, é também uma paróquia gigantesca, e eles cuidam de uma frente gigantesca de evangelização. Passam de 60 membros da Congregação Redentorista que colaboram só na Arquidiocese. Além disso, a província de Brasília, agora unificada, Recife, Fortaleza, é um grupo enorme de missionários. Se Deus quiser, caminha para 300 missionários logo, logo, que subdivididos em muitas frentes de trabalho, se entregam à obra de evangelização. Ok? E você abrace essa causa conosco. Essa casquinha que está assim, ó, a hora que assar, ela vai esturricar. Aí você pode facilmente tirá-la, não tem problema não. Sofra com esses detalhes. Só que depois a gente vê o que faz. Eu estou deixando dois modos. Algumas batatas eu estou fazendo bem fininho, fininho. E outras batatas eu estou fazendo um pouquinho mais grosso. Para que você veja depois e faça a sua escolha de como é que você quer preparar essa batata. A base desse prato é batata e queijo. Se você quiser, tiver saúde para isso, ao invés de azeite, eu vou usar predominantemente azeite, você pode usar a manteiga de leite. Eu não vou usar manteiga, vou usar só o azeite para diminuir o peso, porque a gente já vai colocar muito queijo para dar o acabamento bonito que você vai ver daqui um pouco. Se você deseja saber mais informações sobre este santuário e o trabalho dos missionários redentoristas, você entra no portal paieterno.com, opa, e descubra lá uma infinidade de possibilidades para você se envolver e abraçar essa causa. As obras sociais, os projetos sociais, tanto serviços e frentes de missão, está tudo lá para você conhecer. Então, essa batata, ela é feita assim, ela vai ficar assada. Se você quiser esturricá-la mais, partir aqui não devia, mas tá bom, não sofrer com isso não. Se você quiser que ela fique mais esturricada, você pode colocar um calço no meio para ela abrir de forma sanfonada. E aí, às vezes, fica parecendo mesmo um ouriçozinho, aquele bichinho do mato, tão bonito, cheio de espinho. E é super saborosa essa batata. Você pode fazer disso aqui um tira-gosto. Isso aqui pode ser para quem não quer aquelas extravagâncias de comida que não tem fim, pode fazer isso aqui um prato só para noite, não precisa mais do que isso, mais nada. Às vezes, para equilibrar, apenas uma entradinha com uma salada e depois esse prato. Nós temos mania, nós goianos principalmente, aqui no Brasil, de fazer, se vai receber alguém, faz aquele trenheira. E depois passa o resto da noite limpando casa, limpando cozinha, guardando sobras. E essa alternativa aqui segue um pouco o padrão europeu.
um prato só, basta. Você não precisa ficar escrava, escravo de uma infinidade de alternativas. Preparado? Vamos agora, rápido demais isso aqui, você não tem noção do quanto é rápido que vem. Salzinho. E agora, dá-lhe queijo. Não precisa, isso aqui é papel, a gente fica supondo que todo mundo sabe o que é o que, né, minha gente? Mas tem gente que não, talvez não conheça. Esse papel que a gente tem aqui é o tal do papel manteiga. Ó como ela fica, ó. Tá vendo? Vamos ver. Colocar um pouquinho longe uma da outra para ela não emendar. Por essa grandona aqui. Por aqui. Essa toda com queijo. E eu vou fazer, lógico, uma sem queijo para você ver que tem. Não, desculpe, não vou fazer uma sem queijo, não. Eu vou fazer uma com um queijo que o povo está inventando aí e depois diz assim: ah, você tem preconceito, você não indica para o povo alternativa. Indico sim. Acho importante que você saiba que existam muitas alternativas. Sabe o que é isso aqui? Vamos ver se tem gosto mesmo. Opa, caiu uma lasquinha. É uma gororoba que o povo chama de queijo parmesão de castanha de caju. Eu te garanto que tem sabor de caju misturado com queijo. Bom também. É ruim não. Bom demais. Esse aqui eu vou fazer com aquele queijo. Agora vem a hora do embate. Esse queijo, ele já tem um salzinho, gente. Então, ó, cuidado demais, demais, demais para não pesar no sal. Aqui. Lógico, eu fiz isso. Agora que eu estou prestando atenção no que eu estou fazendo. Lógico que esse queijo vai escorrer, né? Agora é muito, muito azeite. Muito. Sem remorso. E a gente vai fazer isso irrigando agora, irrigando depois. Irrigando agora, no meio da gravação, várias vezes eu vou abrir esse forno para irrigar mais e mais com esse azeite. A gente leva ao forno, 180 graus, para ganhar tempo. Vem comigo. É isso aqui. Trouxe para cá. ...180 graus. Eu vou deixar mais queijo ralado aqui, porque eu vou precisar de muito queijo para salpicar toda hora um pouco. E antes de sair, de tirar, novamente a gente vai salpicar queijo de novo naquela batata. Batata ouriço. Segura aí que eu vou preparar o queijo com a batata vegana. Ó, essa forma aqui, ela é antiaderente, ela não precisa da gente colocar o papel. E aí a gente vai arriscar, ver o que vai virar esse queijo com essa tal
de receita de queijo parmesão de castanha de caju. Vale lembrar, para os radicais da alimentação vegana, eu não sou tão radical assim, porque eu como derivado de... derivado animal. Eu como ainda ovos e derivados de ovos. Então, os veganos não comem nada derivado animal. Eu ainda não lacrei essa, não. Vai para o forno do mesmo jeito daquele e a gente vai passando toda hora uma pincelada. Opa, é esse aqui, né? Já ia colocando o queijo errado. Toda hora a gente vai pincelando azeite e queijo. Segura aí. Daqui 20 minutos eu te mostro como é que ficou. Batata ouriço. Porque ela fica assim, ó, arrepiada. Olha que legal, minha gente. Simples assim. Delicado desse tanto. Aí, a gente precisa servir essa batata e ver como é que evolui. Eu te mostro aqui, ó. Tá firmezinho. Vou esperar ela suar um pouquinho enquanto eu preparo o molho. Pera lá. Enquanto ela dá uma suada, vem comigo que eu vou preparar esse molho aqui. E vou preparar aqui dentro, ó, desse... Preciso fazer uma arte primeiro. Preciso tirar essas fatias aqui. Porque eu preciso liberar um pedaço, um espaço aqui nessa... Tá quente absurdo, hein? Cuidado para não ter acidente nenhum. Lembra que essa aqui é com queijo vegano. Com queijo da... Eu preciso de um espaço. Passei para cá, já vou deixar bonitinho para vocês verem uma mesa bonita. E agora eu preciso disso aqui. Minha gente, a regrinha de ouro de uma boa cozinha é você dar conta de aproveitar e fazer bem com o que você tem. Como essa batata é inspiração holandesa, alemã, uma homenagem às irmãs passionistas. Você conhece alguma religiosa passionista? Quando eu era criança, fui educado numa região, um território vastíssimo ocupado pelos missionários holandeses, jesuítas e as missionárias, as irmãs de Santa Gema. Pensa numas varoas, pensa numas mulheres nobres. Eram mulheres enormes, altas, brancas e que percorriam o mundo de porta em porta. Fazendo o quê? Anunciando o Evangelho. De dois modos. Falando da salvação que vem de Cristo, da graça da salvação, e ainda lá estavam as irmãs perguntando para quem estava nas casas, nas periferias e nas roças, se as pessoas estavam cuidando bem da saúde delas, se as pessoas estavam cuidando bem da alimentação, da vida toda, em todos os sentidos. E se elas percebessem que as pessoas estavam privadas de boa alimentação, as irmãs não tinham o menor receio
em chegar na casa de quem tinha e pedir. Deixa eu pôr aqui em cima que vai me ajudar. E pedir comida, roupa, agasalho, tudo para levar para as famílias pobres. Era muito bonito o testemunho delas. Essa inspiração aqui, essa receita, eu me remeto à beleza do testemunho dessas mulheres, dessas varoas que vieram da Alemanha para na região da diocese de São Luís, Anicuns, Firminópolis, Turvânia, Iporá, Caiapônia, tudo era território do anúncio do Evangelho que essas mulheres percorriam, transbordando de alegria. Ó, essa pasta aqui é uma pasta de ervas, assim mesmo, ó, que eu vou te ensinar como é que eu comi isso com elas. Ó, o aroma tá maravilhoso. Agora a gente faz isso aqui. Faz isso aqui e faz isso aqui, ó. E vai criando um colinho meio rústico. Para quê? Para colocar exatamente a batata aí dentro. Vem comigo. Essa mais sequinha a gente põe aqui. E aí você come assim, vai tirando as lasquinhas e passando nesse creme e tomando um bom suco ou uma cervejinha, melhor ainda com um bom vinho. Acredita nisso? Ó, essa aqui é aquela vegana que eu quero experimentar em cena. Muito bom. Você não está entendendo? Que riqueza. Maravilhoso. Maravilhoso. Vou até organizar, porque ficou bom demais. Espera aí. Ouriço, porque ele abre assim, ó, igual ouriço atravessando, subindo cerca. Parece um ouricinho. É enxutinho. Aquele pedaço que eu comi, eu te garanto que não tem de jeito nenhum excesso de óleo nele. Tá muito, muito, muito aromático. E combina muito batata desse jeito aqui. Com alecrim, viu, gente? Eu preciso, antes de ir embora, depois de uma receita dessas, vir com você aqui aos pés do Pai Eterno para agradecer. Obrigado, Divino Pai Eterno, pela inspiração que as religiosas e religiosos, missionários estrangeiros, as irmãs holandesas, os passionistas, as passionistas, trouxeram para as terras goianas o anúncio da salvação. O Senhor, que nos deu a vida por nós na cruz, é a causa de nossa alegria e nossa esperança. Obrigado pelo testemunho do Evangelho e pelo testemunho ao redor de uma mesa farta. Boa tarde, bom dia, boa madrugada. Até a próxima.